Minha pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece ou para quem é novo no meu canal, me chamo Maria Paz. Hoje eu vou estar aqui iniciando mais um vídeo, mais um conteúdo supimpa de bom. Espero que vocês gostem desse conteúdo. Vocês que é novo, estão chegando agora, quem ainda não se inscreveu, corre lá, se inscreve, gente. Ativa o sininho para quando chegar vídeo novo no canal, o sininho avisar. E não esquece, de antes do vídeo começar, deixa aquele joinha, vai estar me ajudando, tá bom? Compartilha bastante, preciso muito da ajuda de vocês. Hoje amanheceu assim, chovendo, e eu tô ali com o meu tanquinho ligado, batendo roupa, tá vendo, gente? Ó, ali, ó, trabalhando. Coloquei a água do café aqui no fogo, ó, tá quase fervendo. Ali tem um restinho de leite que eu tô esquentando. E aqui tá o meu coador. A água tá ferve, mas não ferve. Tem um pouquinho de prato aqui na pia, vou lavar no instante. A vasilha tá rodando com meu peru, então agora mexendo pra cá, a vasilha tá rodando. Ó, ótimo. Tá logo, botar no vento pra ficar assim. Aí eu tenho que dar uma bela esquentadinha pra depois eu colocar aqui, né, no vento frio. Coragem, tô na coragem hoje, não tem pra onde correr, tem que lavar roupa. Por isso que é bom, né, a gente ter uma máquina e um tanquinho, porque a máquina ajuda bastante. A máquina, você vai lavando um tanquinho, joga na máquina e já sai torcida, né? Mas vai fazer o quê, né? Quem sabe um dia Deus me dá condições de eu ter uma máquina. Tudo é possível, né? Tudo é possível. Deus é maravilhoso, Deus é fiel e Deus é dono do milagre, né? Aí um dia eu vou ter uma, em nome de Jesus. Não sei quando, mas eu vou ter. Não é isso? E durante ali, gente, ó. Ela só tava fazendo vergonha. Peguei, tirei ela ontem, joguei fora, que ela já tava suja de poeira. Foi doido, misericórdia. Fazendo ali, ninguém sabe o quê. Sem ter utilidade de nada. Cheia de porcaria, cheia de papel velho. Eu nem tinha prestado atenção. Ó, esse vidro. Uma delícia, meu pretinho. Gostoso mesmo. Tá, ó, supimpa de bom. Depois eu vou lavar esses pratinhos aqui. A menina ainda tá dormindo, não acordou ainda. Enquanto isso, eu tô fazendo minhas coisas, né? Engraçado, ontem tava o sol quente. O sol tava maravilhoso ontem. Quando foi hoje, mas cedo deu um chuvisco de chuva. Mas é assim mesmo, né? As coisas de Deus é assim, né? Tudo que Deus manda é perfeito e agradável, né? Isso. Eu fui no mercado ontem pra comprar uma bucha de bombinho. Comprei o bombinho, não, a bucha de prata, né? Que é metal. E essa luz aqui tá pela misericórdia, tô aqui. Comprei o bombril. Comprei o bombril, comprei aqui boa. E o sabão em pó, esqueci de comprar a bucha de prata. É mole? É, senta lá na cadeira, vai. Senta aí. Ah, sim. Sim, senta. Como é que a gente lá passa o bombril? Eu não consigo não. Tem que ter o bombril. Ainda tem gente nem tanto. O negócio mais é o bombril. Então, deixa eu escolher aquele pra mim botar na água. A minha tá colocando o leite dela. Vou passar aqui pra mim, tá bom, aqui na bucha pra espumar. Tá bem espumado. Deixei esse leite aqui separado, porque o outro eu fervi, aí esse daqui pra não ficar muito quente, separei logo nesse copo, pra não ficar quente demais, olha, né? E vou deixar. Mesmo assim,
dar leite hoje mais tarde, porque ela não gosta de leite. Aí meio dia do almoço saiu umas 10 horas, ela come uma merendinha. Meio dia ela almoça. Mesmo assim, o leite dela não pode faltar. E os peitos tá balançando, tá balançando a mamadeira, segura aqui que tá sem sutiã. Já botei leite de aluno. Vou ver que isso tá baixinho. Hoje é dia de buscar a verdura, gente. Vai buscar 3 horas da tarde. Quando eu estiver indo pra lá, vou estar gravando pra vocês. Gente, tá bem, a pia aqui tá pura, ó. Aqui é os paninhos que eu uso, né, pra botar a panela em cima. E os pratos já tá aqui, ó, tudo lavadinho, botei aqui pra escorrer. Mas depois eu vou tirar daqui, que depois eu vou tá secando, tá bom? Tirei a tomada, gente, do tanquinho. Aqui, gente, tá vendo? Ó, pra botar ela pra assar, né, do sol. Tô cortando aqui uma verdurinha, cenoura, pra botar pra cozinhar. Botei minha airfryer aqui, ó. Tá vendo? Pra mim tá assando essa carne. Tá parecendo que a imagem tá meio escura, não tá, gente? Mas é assim mesmo, porque meu celular não tá lá essas coisas todas. Então tá assim. Aí eu vou cortar essa cenoura aqui, ó. Tá mexendo em que, Aruna? Senta aí na cadeirinha. Senta na cadeira, amor. Quiabo. Vou lavar ainda, tá no laveiro. Ai, dedo. Senta o dedo. Tira. A carne já tá lavada, a carnezinha, vou pegar. Vou botar aqui dentro, ó, na entrada. O que foi, Aruna? Tá lavada, viu, gente? Ai. A cebola. Ai. Tira o dedo aí, bananinha. Lavei, coloquei água, tá vendo? Agora eu vou botar pra cozinhar. Guardar essas coisas aqui, botar na geladeira. Ainda não, ó, tá aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? Só não tá assando ainda. Já botei, gente, meu arroz aqui no fogo, ó, tá aqui cozinhando. Aqui tá a verdura que eu botei assim, não botei no... Eu ia botar na cuscuzeira, mas como tem leite dentro, e só um tiquinho de feijão aqui, ó. Não vou fazer feijão hoje, tem só um pouquinho. E arroz aqui cozinhando. Tem leite, ó, que eu comprei hoje pra Aruna, tá vendo? E a carne tá aqui assando, gente. Eu tenho que botar assim, acima do brócolis no banco, senão não dá na altura da tomada, tá vendo? Assim, ó. Porque já tá quase assado, pra quando for perto de almoçar, eu dar uma esquentada, tá vendo? Olha, tá assim. A gente já cozinha a verdura, tá aqui, ó. Botei aqui, tá vendo? Aqui, ó. Aqui tem batatinha. Tem quiabo e tem tomate, tá vendo? Tá tudo aqui. Falta temperar, mas eu não vou temperar agora, não. Temperar depois, porque não é que for comer. Vou deixar aqui tempadinho, vou trazer a geladeira. E o arroz já tá aqui cozido, ó. O arroz já cozinhou, ó. Chega pra sair no fumaça. Agora eu vou limpar meu fogão. Pessoal, finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Deixa bastante joinha pra estar me ajudando. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Fui.